Olá, meninas, tudo bem? Sabe aquele batom que quando você passa, todo mundo para e te pergunta: nossa, que batom lindo, que batom é esse? Isso acontece com os batons efeitos de Super Matte da Mirandor. Gente, eu tô passada com a fixação desse batom. Você aplica ele de manhã, almoça e à tarde você ainda tá de batom e ele continua lindo. A cobertura dele é bem opaca e sequinha, mas não craquela de jeito nenhum. A coleção possui 15 cores. Eu vou mostrar 5. Vocês podem conferir o restante no nosso site. Essa cor que eu tô usando é o 16, um pink super picante. Agora vamos às outras cores? Vocês perceberam que ele é até mais complicadinho de passar? É porque ele é muito sequinho. Esse aqui é o 28. Ele é um pink, só que é um pink mais escuro, um tom mais fechado. Ele é um tom mais escuro que o 16. E é lindo também. Esse aqui é o 24, é um roxinho mais pro fúcsia, muito lindo também. E claro que não podia faltar um vermelho bem marcante, né? Vocês viram a cobertura desse batom? Esse é o 29. Esse aqui é o 27, é um vermelho já para um tom de uva, muito lindo e sofisticado. A coleção completa dos batons efeitos de Super Matte da Mirandor você encontra na Lojas Livia ou no site lojaslivia.com.br. E se você gostou, inscreva-se no nosso canal e fique por dentro de todas as novidades.